assim, a porrada comendo. Flamengo é isso, é cobrança, é nego porra. Flamengo é isso, a porrada vai comer no vestiário, pode acreditar. Tô voltando aqui pro segundo tempo, mas só vou dar o papo, hein. Se não aguenta pressão, se não aguenta cobrança, vaza do meu Flamengo. Se não aguenta cobrança, vaza do meu Flamengo. Tá certo? Se não aguenta cobrança, vaza do Flamengo.